Só, gente, eu estou aqui na GF Feminine, moda feminina. Eles trabalham com a variedades aqui para vocês. Olha, croppedzinho, blusinha por R$ 25. O short fica de quanto? 25. Os shorts de 25, gente. Olha os croppeds dela, como tá lindo. Por R$ 25. Uma variedade assim, enormes e modelos. Vai ter também os conjuntinhos e liga neta. Eles ficam de R$ 25. A partir de R$ 25 ela vai ter, gente, porque o tamanho menor fica de 25, os maiores, porque ela vai até o X3, é o plus size. Vai ter o vestidinho também, liga neta, olha que lindo. Forradinho aqui, a parte de cima. Fica de quanto, amiga, esse vestidinho? É, esse é de 20, né? R$ 20, plus size. E esse? Esse fica de 25, olha que lindo. Olha só, gente, aqui é o cartãozinho dela, viu? Com WhatsApp, Instagram, tudo direitinho, endereço. Olha só, amores, moda feminina, peça bem mais arrumada, bem diferenciada aqui na Grifel, certo? Vocês vão encontrar o vestidinho assim, fica de 45 pra tacada. Agora ele é todo em algodão, gente, com estampa maravilhosa, com fendas. E eles têm tamanho, amiga, esse vestido? Tem no G. Tamanho P, tamanho G. E esse modelinho aqui fica de quanto pra atacado? R$ 40. Ele é no caneladinho, né? No caneladinho, fica de R$ 40 pra atacado. Eles têm tamanho também? PMG. E esse modelinho? 75. 75 para atacado. É no Duna, né? Vai ter conjunto. Os conjuntos é a partir de quanto? A partir do mesmo. A partir de R$ 65. A partir de 55 para atacado, ela já vai ter conjuntos. Ela tem muita variedade de conjuntos. Eu vou deixar aqui o cartãozinho para vocês entrarem em contato. Entrega a partir de 6 peças. Entrega em excursão. Entrega sim. Ela Envia entrega para todo o Brasil. para todo o Brasil, a partir de 6 peças, É. a partir de 6 peças, viu, gente? Olha só, gente, eu estou aqui na Eromota, certo? Elas trabalham aqui com segmento para moda feminina. Olha essa blusinha, Brasil, como ela tá linda. Ela fica de R$ 30 para atacada. Ela tem tamanho, amiga, essa blusinha? PMG por R$ 30. E ela tem vários outros modelos de blusa. Essa já aqui fica de quanto para atacado? 35. 35. Essa daqui dá pra fazer a trinta. Essa ela disse que fica 30 para atacado. Essa de 35. E esses outros modelinhos fica de 35, ó, gente. Pra atacar. Delas tem tamanho PMG. PMG e GG. Olha como essa tá linda também. Essa daqui já ela como fosse um. É. Bem um tecido bem mais assim, né, amiga? Bem mais social. Ela tá bem bonita, ela. Olha, gente, macacão PMG. Olha como ele tá bonito. Ele tá por R$ 55. Ele fica com a amarraçãozinha na manga. Fica com a manguinha flare. E olha como ele fica lindo. E esse vestido? PMG por R$ 80 o vestido. E blusinha, essa já que é o mesmo valor de 35. 35 para atacado. Modelos de blusa, ela tem vários modelos, né, amiga? Essas daqui, ó, gente. Essa já que fica de quanto? Também dá para fazer ela usar 35. 35. Aquela vermelha e ela é um vestido, é por 30? É. Um vestido por R$ 30. Ela tem vários modelos. E os vestidinhos ali fica de quanto? No atacado fica 60. Daqui, ó, dá pra fazer R$ 60. Ele é num tricô, é lindo. Olha quanto modelinho de blusa lindo, ó. Blusinha, vestidos, calça, conjunto. Ela tem muita variedade, muito preço, muita qualidade. Aqui é uma loja bem completa. Olha só, gente, a marca é Zumodas, viu? Tá o Instagram da marca, Zumodas Oficial, WhatsApp e também o endereço aqui da loja para vocês entrarem em contato. Entreguem excursões. Entregamos. A partir de quantas peças? 10 peças. A partir de 10 peças ela já entrega nas excursões. Correios também, amiga? Também. Correios também, viu, gente? Entrem em contato.